Ah, que coisa linda, dá vontade de morder todinho. E aqui a gente não tem necessidade, não. Vai tudo dentro do saco de mercado. Pronto, tá protegendo do mesmo, jeito Autoriza, a Lumena. Tudo socado dentro da mochila. Ah. A vaquinha, não podemos esquecer, senão ela não dorme. Vamos a acima, a capivara, sei lá, a ovelha. Eu acho que ele ama. Ela quer levar uma bolsinha, né, pra ficar desenhando, enfim. Fiz ela que esse é seu diário de viagem e tacou os tojos do colégio ali dentro. Quase arregaçou a mochila, mas tudo bem. Isso aí foi borracha, eu acho. Sei lá que de acho foi isso. R$ 1,25, ela falou que ela tá rica. <laughs> ele é maluco. E foi isso, espero que vocês tenham gostado beijo